Só quem tem um trânsito como este poderia criar um carro com um conforto deste tipo. Ah, felicità, su quale treno della notte viaggerà? Lo so che passerà, ma come sempre in fretta non ti fermi. Só quem tem crianças como estas poderia criar um carro com uma segurança deste tipo. Da Itália para você, Fiat Tipo, e De Tchau para os outros importados. Felicidade.